Alguns dos nossos antepassados sabiam fazer algumas coisas bem complicadas, mas todos eles desapareceram, porque seus cérebros não tinham a mais importante de todas as faculdades, a imaginação. Do que tu lembra, Dante? Tá aqui há muito tempo, hein? Tô pensando em fazer o meu estudo de caso sobre ele. No início, ele recebia a visita dessas três pessoas aqui. Ele nunca conseguiu responder. É, talvez ele queira perguntar. Eu nunca te imaginei assim, um arqueólogo. Talvez não seja nada demais. Um pedaço de osso de boi ou de um carneiro. Você não sente que tá perto de fazer uma descoberta extraordinária? Calma, Dante. Calma. Joga tudo que tu pegou fora. Some com tudo. E quem garante que essa história é verdade? Pode ser um delírio dele. Preciso de ajuda. Tem alguma coisa faltando. Alguma coisa que ficou pra trás e que continua oculta. Você tem que imaginar esse lugar há uns 11 mil anos. Se eu soubesse que tudo isso ia acontecer, eu tinha jogado aquele osso fora. Deve ter alguma coisa muito importante enterrada nesse buraco, né? Ela contou uma história. Do que tu lembra, Dante?